Uma pesquisa da USP ouviu durante 4 anos um grupo de jovens sobre a relação com as polícias militar e civil na cidade de São Paulo. O relatório apontou que estudantes pretos são 2 vezes mais abordados por policiais do que os alunos brancos. 11 anos de idade, período da pré-adolescência, uma etapa de descobertas para as crianças. Mas para os pretos, essa idade é quando eles começam a ser abordados por policiais nas ruas. É o que mostra uma pesquisa inédita que acompanhou 800 estudantes com idades entre 11 e 14 anos de 120 escolas públicas e privadas de São Paulo por 4 anos. Os mesmos estudantes responderam a um questionário com 30 perguntas, uma vez por ano, produzido pelo Núcleo de Estudos da Violência da USP. O relatório perguntou desde a relação com as polícias por meio da própria escola, como programa educacional de resistência às drogas e à violência, até experiências com abordagens nas ruas. De todos os alunos pretos da amostra, 27% disseram já terem sido parados pela polícia. Já entre os brancos, a experiência atingiu quase 19%. E entre os pardos, cerca de 13%. A pesquisa aponta que adolescentes pretos chegaram a ser 2 vezes mais abordados em ações policiais. De todos os jovens pretos do estudo, mais de 21% chegaram a ser revistados pela polícia. Somente no ano de 2016, 26% dos estudantes pretos afirmaram ter sido levados para a delegacia. Já no ano de 2019, 7 de 8 alunos que disseram ter sido agredidos pela polícia eram negros. A principal novidade que a gente identifica é o fato de que nós fomos perguntar a crianças e adolescentes suas experiências com a polícia e não podíamos imaginar que logo cedo, aos 11, 12, 13, 14 anos, essa diferença, a desigualdade racial já estaria presente. Em abril, durante uma entrevista ao programa Roda Viva da TV Cultura, o secretário de Segurança Pública de São Paulo, Guilherme Derriti, afirmou que o racismo não está presente de forma institucional nas polícias. A polícia não aborda porque é uma pessoa negra. A polícia é técnica. Ela aborda indivíduos em atitude suspeita. Ela não aborda porque é negro. Não existe indivíduo suspeito. Existe sim uma preocupação. Ninguém é tratado de maneira distinta pelo fato de ser negro. Isso eu garanto. E se acontecer, vai ser severamente punido. Para o ouvidor das polícias de São Paulo, a forma de abordagem desses jovens pode fazer toda a diferença. Eu fui criança negra, morador de favela, e eu vivenciei isso. E, de fato, é essa relação. A gente sabe que tudo começa na abordagem, né? Então, se a gente sabe que a própria abordagem ela pode evoluir para uma outra violência. A gente sabe que a abordagem ela pode produzir uma relação da polícia com a sociedade mais qualificada. A gente sabe também que a abordagem pode ser o caminho de resolutividade dos problemas que a população mais carente, a população negra, a população pobre, tenha que resolver com a polícia. Então, a gente acha que a abordagem ela precisa ser tratada de uma forma especial, com um pouco mais de carinho, com um pouco mais de atenção. Em nota, a Polícia Militar disse que criou a Divisão de Cidadania e Dignidade Humana e revisou protocolos de abordagens. Nas escolas, os agentes estudam ações antirracistas. Já a Polícia Civil afirmou que também conta com diversas disciplinas na formação profissional ou continuada, com o objetivo de estabelecer diretrizes e parâmetros sem qualquer tipo de discriminação ou preconceito de raça, cor, etnia e origem.